Bem, pessoal do Blogout, sou Fabiano Mazzeo e a gente vai conversar com o Paulo Manzano, que é o diretor de marketing da Jaguar, sobre o F-Type. Roda a vinheta! Bem, pessoal do Blogout, a gente está aqui no Circuito Pan-Americano, em Elias Fausto, onde a gente veio conhecer a última edição de um ícone da Jaguar, o F-Type. E quem vai falar com a gente? O Paulo Manzano. Paulo, tudo bem? Obrigado. O Paulo é o responsável, diretor de marketing da JLR, né? Agora Jaguar Land Rover. E o Paulo contou umas histórias desse carro que vale muito a pena. Esse carro estão fazendo 75 anos da comemoração dos carros esportivos da Jaguar. É isso, Paulo? É isso. A Jaguar, como marca, surgiu, como empresa, ela surgiu em 1922, mas a marca Jaguar, dentro da empresa do fabricante de automóveis, surgiu em 1935. Portanto, esse ano, 88 anos. Mas nesse momento aqui agora nós estamos celebrando outra coisa. 1948, primeiro carro esportivo da Jaguar, primeiro carro a atingir 200 km por hora ou 120 milhas por hora, o Jaguar XK 120. Agora a gente anunciou a Jaguar está indo para uma marca 100% elétrica a partir de 2025. Então, nós estamos lançando uma série especial, o Jaguar F-Type 75, para comemorar os 75 anos de carros de esportes da Jaguar e celebrar esse momento histórico, né? Toda essa história com vários carros, Jaguar XK 120, C-Type, D-Type, XK 140, 150, CJ, CJS, XK, XKR, enfim, vários carros esportivos. Então, é isso, nós estamos aqui para celebrar esse momento histórico e todos esses anos de esportividade que a gente tem. A Jaguar já ganhou 7 vezes Le Mans, ela tem recorde em Nürburgring, recorde em Interlagos. É uma tradição esportiva mesmo, né? Isso. A Jaguar, ela tem dois posicionamentos, ou duas percepções, ou dois vieses muito fortes, né? Primeiro, luxo. Não sei se primeiro. Não faz diferença, olha, luxo e esportividade. Então sempre foi uma marca que conseguiu unir muito bem as duas coisas, alguns modelos mais focados para o luxo, mas sempre com uma pitada de esportividade, motores fortes. Os motores XK durante anos, os primeiros lá foram a referência no segmento, e esportividade. Então, essa combinação ela é única, né? O F-Type é o herdeiro de um dos carros mais icônicos. Eu lembro que quando eu era moleque, eu montei um kit revel do E-Type, que é um dos carros, acho que, mais lindos que foram feitos na história. Eu considero um dos mais bonitos. Não só você, nada menos que o Enzo Ferrari. Tem uma frase famosa, quem acompanha, você já deve ter falado disso no Blogout. Com certeza, ele falou que o carro mais bonito do mundo era um E-Type, na época, né? E continua até hoje. Então, o E-Type começou lá em 1961, capô longo, motorzão na frente, traseira curta, posição de pilotagem baixo, para-brisa bem inclinado. Tudo isso veio da linhagem do E-Type, né? Até chegar no E-Type de hoje em dia. Eu conheço um No amigo F-Type de hoje em dia, desculpa. Nosso, né, o Boris Feldman, tem um E-Type conversível e é incrível. Fui lá, né, em Belo Horizonte conhecer, o carro é incrível. Mas vamos falar agora desse cara, o F-Type 75 anos. O que é essa série especial? Quantos vem? Quanto custa? Que motor? Então, não é exatamente esse modelo, porque o Sim. modelo que está aqui está na pista, tá? Ele tem uma cor diferente dessa, uma cor única. Começa pela cor, que é o Giola Green. É um verde clarinho fantástico, uma tonalidade abaixo do famoso British Green. Racing Green. Ele é um carro que foi construído para celebrar essa finalização, né? Esse término dessa fase e o início de uma nova fase toda elétrica. Para o Brasil, nós vamos trazer apenas 14 unidades, duas delas estão aqui hoje, você teve a chance de andar. Eu andei já nesse carro, um dos. E as outras 12 vão ser vendidas aos clientes que estiverem interessados. Hoje à tarde nós vamos ter os clientes aqui, inclusive. E o preço é 612 mil e 800, e 900, 612.977 reais. E que motor que ele vem? É um motor 2 litros turbo, 300 cavalos, 400 Nm de torque. Um desempenho bem interessante, 250 km de velocidade máxima, abaixo de 6 segundos de 0 a 100. É um carro que a gente chama, até nessa versão, um pouco mais GT, um carro esportivo GT, para você andar com o seu parceiro ou sua parceira e vice-versa. Ter uma direção esportiva, mas ao mesmo tempo
sem perder tanto o conforto e sem perder a experiência de estar num carro bacana como esse. E as 12 unidades que nós estamos trazendo para os clientes são conversíveis, como esse aqui. Tá. Então, é o Geola Green por fora. Todo o pacote black, tudo é preto no carro, você não vê um cromado, rodas, inclusive o símbolo lá na frente, com o Jaguar rosnando, que se chama Growler, e o Jaguar aqui do lado, que se chama Leaper, de saltador. É, os bancos são em bege, acho que você vai mostrar depois. Sim. Aí pro pessoal, né? São em tan, que a gente chama, né? E a capota preta. Então é uma combinação bem única, bem exclusiva, e eu tô chamando esse carro do novo clássico, né? Um novo clássico, daqui o 10, 15, 20 anos, 30 anos. Jaguar E-Type tem 60 anos. Foi feito em 1961 o carro. Virou um clássico. Por que não daqui 60 anos alguém está aqui com a gente falando do F-Type 2023? Vai ser muito bacana isso, né? Paulo, mas não é uma edição de despedida, né? O F-Type ainda vai ter alguns modelos que você vai poder encomendar. Não, a gente ainda tem esse aqui, que é o R-Dynamic. É porque, né? Como a gente sabe dessa transição para o elétrico, isso. O pessoal pode estar achando isso. Não, ainda continua a venda todos os modelos. Essa é a série especial. Vamos dizer assim, é o início da despedida, vai. Está na fase de a gente começar a falar tchau. E já estamos nos preparando para a nova Jaguar, a partir de 2025. Não posso adiantar muito aqui, mas... quem assistir isso e lembrar daqui para frente, lembrar desse momento, vai lembrar da frase que eu vou falar agora. Cópia de nada, copy of nothing. É esse o conceito da nova Jaguar. Quando vocês verem o carro, os carros novos, vocês vão falar: nossa, não dá nem para descrever de tão diferente, bacana, entusiasmante que é. Vai ter os dois pilares, luxo e esportividade, do mesmo jeito. Ainda mais, ainda no nível ainda acima do que a gente tem hoje, posso te garantir. Então, Paulo, obrigado, parabéns. Obrigado. E a gente vai conhecer logo essa nova Jaguar também. Isso. Valeu, aí, pessoal.